Indo para mais um vídeo, gente, indo para mais um vídeo no canal Igor Joga Detonado. E hoje eu tô aqui de volta para jogar Minecraft depois de um tempo, que eu durou um tempo para eu fazer a mansão, para eu fazer umas outras coisas de construção, né? Aí, olha, gente, olha, eu já dei um nome para ele, Raivoso, gente. Ó, esse aqui é o Raivoso, sentar raivoso. A Raivoso é muito bonito. Gente, olha. Olha, quarto aqui, olha. Agora aqui, olha. Olha outro lugar, gente. Aqui é a minha caverna, gente, ó. Minha caverna, ó. Onde que eu fico minerando às vezes, ó. Eu sempre, quase sempre minero aqui, ó. Aqui é uma passagem pra ir pra outros lugares. E a melhor... Aí vocês estão perguntando, né? Vocês já não devem ter... vocês devem... Não lembro se eu já apresentei pra vocês, gente. Só que se eu tiver apresentado, me fale. Olha, aqui é um lugar aqui que depois eu explico. Quando a gente vê na parte da construção, gente. Ó, aí aqui, ó. Aí vocês estão perguntando. Será que eu vi... Se vocês viram aquele vídeo, eu falei que eu ia melhorar a escada lá, né? Pra ir pra os outros lugares, né? Eu ia melhorar, né? Vocês estavam certos, olha. Eu melhorei, ó. Aí eu pus aqui um buraco aqui, ó. Pus um buraco. Cadê essa? Pus um buraco, gente, ó. Agora dá pra vir pra cá, ó. De boas. Só que lá mesmo onde que eu durmo, gente. Eu vou ainda apresentar a casa, tá? Eu ainda vou apresentar. Pera, gente, olha. Aí aqui é outro lugar da onde que eu melhorei, ó. Pronto, eu pulo ali, ó. Aí eu venho aqui, ó. Aí aqui é a parte da caverna, aqui é onde que eu tampo aquela parte ali pra não entrar monstro ali e nem entrar aqui. Entendeu? Aí eu minero na hora, gente. Olha, gente, conheçam a Rapidex. Viu, gente? Ela chama de Rapidex, porque as outras não mineram tão rápido assim. Olha, quando eu ponho, ó, Rapidex, desaparece até ali, ó, que tem. Onde você vai? Você lá em cima? Não sei, eu acho que descer aqui. É desse aí. Vamos lá, gente. Então essa daí foi a caverna. Melhorei. Aí aqui o quarto, ó. Eu pus um bolo, uns retratos. Agora lá em cima, ali é a minha armadura encantada, que é a melhor de todas. Só que custou muito para os meus XP. Eu já apresentei a casa pro Raivoso, gente. Agora eu tô apresentando para vocês, olha. Ó, é aqui onde que a gente põe, que a gente vai pôr os baús completos, né? Já pus todos os baús completos aqui. Ó, aí aqui vai ter, ó. Aí aqui tem isso daqui, ó, pra minerar, ó. Pra minerar, ó. Aqui é onde que a gente vai fazer as construções. Aí aqui é onde que a gente consegue fazer os banners da gente. Gente, eu já fiz os banners. Gente, é tipo... Gente, sou muito fã do Botafogo. Sou muito fã dele. Então, gente, vocês vão ver uma coisa legal. Depois eu vou melhorar aquilo ali, tá? Olha, gente. Vocês querem que apresente qual primeiro? Coisa do Botafogo aqui, né, gente? Olha, aí aqui é a primeira coisa. Brincadeira, gente. Lá no quarto é primeiro andar. Aqui já é o segundo andar. Aqui é o terceiro andar, olha, gente. Ó, aí aqui é a sala onde que a gente minera, quer dizer, põe assim, tipo, carne. Se eu tenho uma carne crua, aí eu venho, pego carvão dali e ponho aqui. Entendeu, gente? Eu ouvi dizer que tem um melhor, gente. Mas, ó, aqui é uma varanda, ó. Eu pus os banners, banner de flor e de esqueleto, gente.
que era só o que eu tinha pra fazer na hora. Precisei de muita coisa. Gente, eu tô minerando há muito tempo, né? Desde o último vídeo eu não minerei tanto. Olha, gente, aqui é piscina de lava, ó. Não é piscina não, tá, gente? É onde que a gente joga os itens imprestáveis. Tipo esse aqui, ó. Viu? Jogou, desapareceu, gente. Aqui é outra varanda, ó. Aqui é onde que a gente observa pra ver se tem algum monstro. Aí eu pego a flecha e craft o meu arco e flecha encantado, gente. Eu sei, vocês já viram lá, né? A coisa do Botafogo. Mas vamos lá, gente. Olha, aí eu já apresentei a casa toda para vocês, gente. Cada cômodo vai ter ainda coisa. Aí não tem nada feito direito, como eu pensei. Mas, ó, eu ainda tô com planos. E agora eu vou apresentar o coisa que eu tô fazendo. Gente, eu tô fazendo uma torre de pesquisa pra gente. Já tá ficando bom, ó, olha. Daqui a pouco tá pronto. E não vai estar igual agora, mas daqui a pouco tá pronto, gente. Olha aí, minha igreja do Botafogo, gente. Eu vou melhorar ela. Eu vou, sabe, vou pôr ela mais pra cima. Aí, olha, gente. Aqui é o local que eu tava falando, ó. Lá na caverna do Cupuz, ó. Aí que, tipo, se tiver de noite tiver muitos zumbis, aí eu não gosto de vir aqui a pé, não. Ó, aí eu venho com isso daqui, ó. Aí eu subo os blocos, depois aí eu venho destampo, aí eu subo rápido, entendeu, gente? Olha, aqui é a igreja das nossas ovelhas do Botafogo. Só que, gente, eu ainda vou dar nome pra elas. Gente, olha... Olha, gente, eu tenho que falar uma coisa pra vocês. Lá pro 10º episódio, eu vou fazer uma coisa lá no Nether, gente. Que eu vou tentar encontrar, eu vou fazer um portal em qualquer lugar lá. E eu vou tentar encontrar algum panda, gente. Algum panda, sabe? Aí isso é meio difícil, né, gente? Só que, ó, ovelha do Botafogo, dá sorte pra gente. Ó, ovelhas, o que eu posso fazer? Gente, esse aqui vai ser um vídeo só pra apresentar mesmo, sabe? Só pra apresentar. Ovelhas. O que eu devo fazer? Apresentar a vila pra eles? Tá. Gente, eu vou apresentar a vila. Uma vila. Não foi eu que fiz essa vila, gente. Já tava ali a vila. Aí vocês estão perguntando: ah, você fez isso no criativo? Não, não fiz. Isso daí qualquer um pode fazer no sobrevivência. Só que preciso ir lá de cavalo. Gente, pera, eu vou pegar meu cavalo ali, coisa e tal, tá? Olha, gente, eu tenho um montão de gemas pra trocar com os villagers. Tinha um aqui perto, aqui, que ele era bom, ele trocava com coisa boa. Ele trocava tinta preta, 5 tinta pretas por uma esmeralda. Então é muito bom a promoção dele. Pera. O meu cavalo aqui. A gente também tem que dar nome pra ele, gente. Olha, que tal a gente dar um nome pra ele de... pera, gente, eu não consigo passar. Gente, eu acho que eu consigo passar por aqui. Eu consigo passar porque aqui é sempre a rota onde que eu vou pra vila, né? Às vezes eu vou lá pra vila, gente, aí eu passo por essa rota aqui, pera. Que toda hora meu cavalo tá saindo aqui. Então vamos lá, pronto. Passou por essas partes mais difíceis. Agora eu só segui esse caminho de pedra. Eu fiz esse caminho de pedra pra me falar onde tá, ó. Aqui tá apontando mais ou menos. Tá pra lá. Só seguir as árvores apontando. Quer dizer, não é as árvores que tá apontando, né?
galera. Aí eu venho aqui. Eu fico seguindo. Ele me prendeu aqui na árvore. Aí pronto. Aí eu tenho que ir até ali. Até aqui, ó. Tenho que vir até aqui, gente, ó. Aqui, ó. Aí eu tenho que subir aqui, vir aqui. Aí, ó. Aí eu encontrar a vila, só que perigoso, muito perigoso aqui, isso. Eu vou passar pelo outro lado aqui mesmo, se tiver outra escolha que eu passo. Tá, passei pelo menos, né? O importante é passar daqui. Gente, né? É o importante passar. Vamos ver aqui. Pronto. Gente, a gente chegou na nova vila, ó. Aqui é onde que a gente vai trocar. Vamos ver se ele troca. Não troca muita coisa boa esses villages. Pera, esse village aqui é trocar, não. Gente, então vamos ver. Se eu queria trocar alguma coisa. Gente, olha, eu vou ver se tem uma promoção aqui. Se vocês estão vendo alguma coisa. Eu quero trocar com esse village aqui. Eu nunca troquei com ele, cara. Esse village é muito chato. Deixa eu ver aqui. Tá bom, vamos ver. É só um mineral, beleza? Então tá bom. Pronto. Um gatinho que nem um raivoso, hein, gente? Tocar, não. Esse é o mesmo que os outros de lá. Tudo a mesma coisa. Vamos ver. Tu troca? É, não vale muito a pena. Não vale muito a pena não, gente. Gente, olha. Agora, por um papel. Acho que não, gente. Vamos ver. Você fez o que? Gosto para fazer isso aqui. Gente, então, olha. Hoje eu só vou mostrar essas partes aqui da vila. Pera, eu vou cortar pra chegar até lá. Cortar. Ah, gente, olha. Agora, ó, eu vou pegar aqui umas madeiras, aproveitando que essas madeiras tá aqui, pra eu fazer um novo pra fazer uma nova coisa lá. Pera, gente, pode demorar um... Gente, olha, eu já fui ali pegar a madeira, essa daqui, fazer um novo fogão a lenha, né? Vamos lá. Agora vamos ver se eu consigo ir. Se é com essa madeira mesmo ou se era aquela outra ali encostada na caverna. Claro que foi ser essa, né? Madeira que é pra lá com essa. Eu preciso pegar um lá de cima. Ah, não posso entrar direto com esse aqui, não. Um cavalo não posso ir tanto, não. Essa lhama aí fica correndo o dia todo. Só que eu não prendi ela na coleira até hoje. Mas vamos lá. Vamos ver. Cadê? O forno tá lá em cima, tá? O forno tá lá em cima. Eu preciso de um forno. Pronto, forno. Um forno. Eu preciso de madeira. Aqui, ó. Pronto, gente. Aí, ó. Consegui fazer. Era 4 mesmo? Era só 4 mesmo. Tá. E, gente, aí vocês vão ver. Pera, eu vou matar uma galinha ali. Aí vocês vão ver como é rápido. Esse forno é mais rápido que aquele ali. Isso aqui não preciso muito de ficar matando, não. Só porque
Eu já tenho muitas coisas de comida, coisa assim, né? Isso aqui é o canto que tem um fornalha, então, prato. Vamos lá. Peguei esse aqui pronto. Peguei isso aqui pronto. Pode ir rápido, porque senão alguma galinha sai dali, né? Olha, gente, eu vou lá aqui, ó. E agora eu faço as minhas experiências. Quer dizer, não é experiência, é só pra mostrar como funciona, gente. Só pra mostrar como funciona. Gente, a gente só tem mais 2 minutos de vídeo. Então, olha. Gente, lembrem que esse vídeo aqui foi só pra mostrar mesmo a casa, como que tá, que eu encontrei, olha. É bem rápido isso, viu, gente? É bem rápido. Não tem que pegar esse aqui, que senão não tem ali. Não começa a pegar fogo. Gente, olha, eu gastei um montão de coisa. Eu não sei o que esse aqui serve. Esse aqui é tesouro. Tesouro, bom saber. Bom saber, gente. Bom saber que é tesouro. Um tesouro. Tesouro. Pronto. Aí eu venho e ponho aqui, né? Mas também foi 12 coisas de tesouro. E só isso pra mim. Tem mais não, gente. Tem mais não. Mentira, a gente só tem mais um minuto. Pera. Terra de aranha aqui. Olha, gente. Olha, eu deixo tudo arrumadinho. Olha. Deixo tudo arrumado. Sabe, pra sempre tiver muito arrumado aqui, olha. Aqui, ó. Tipo, agora eu só vou estar apresentando pra vocês. No outro vídeo a gente pode estar fazendo uma aventura, gente. Tchau!